Fernandinho, mestre, bom dia. Espero que, tenha sido, espero que tenha ficado claro, tá? Mestre, bom dia. Sobre a sequência de aumentos da taxa de juros é, no Brasil e nos Estados Unidos. Qual, nos Estados Unidos ainda não aconteceu, né? É, qual análise no, no caso dos Estados Unidos estar atrás da curva de inflação para aumentos? E qual a análise destacando é, desculpa, análise de estancar aumentos nos 12,50? Então, vamos lá. Primeira coisa, a ideia de que alguém fora do Banco Central consegue dizer o que está. Que é ta atrás da curva ou antes, ou, ou à frente da curva, é ridícula. Tá? É, é mais complicado definir o quanto eu deveria ampliar taxa de juros ou não do que parece. Se essa galera que fala que está atrás da curva ou à frente da curva tivesse no Banco Central, não, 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 não teria a matematicazinha que ele colocaria. Não é à toa que eles ficam trocando de estimativo o tempo todo. Tá? Então, a ideia de que o Banco Central, tanto brasileiro quanto americano, estão atrás da curva é simplesmente ridícula. Esse tipo de análise ex post é, é, é engenheiro de obra pronta. Então, esse tipo de coisa eu nem levo em consideração, blá, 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 fala para o vento, eu não tenho interesse em ouvir. tá Esse é o ponto um. Então, eu não vou ficar avaliando o trabalho de um corpo técnico forte, tanto lá fora quanto aqui no Brasil, que tem uma ciência ali, que não é exata, é uma ciência com base em probabilidade de 350 mil variáveis, não tem uma matematicazinha e que está, assim, tomando decisões sempre... É, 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 reativas a coisa, tentando controlar a inflação. Então, esse ponto, primeira coisa, a gente tem que parar de achar que juniorzinho de Twitter sabe o que é atrás da curva ou antes da curva, não, não tem a menor noção de lidar com a dinâmica de juros inflacionários e fica blá, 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 queimando gente que está trabalhando com algo que, é, que, é, que é, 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 é proxy de esotérico, é algo que, que é muito difícil de fazer. E que mesmo no final não tem uma resposta certa, porque depende de 300 mil variáveis que estão oscilando o tempo todo, uma delas, a expectativa do consumidor. Me mostra alguém que consegue botar de verdade é, efetivamente expectativa de consumidor numa matemática é, de, de. numa equação e aí a gente começa a conversar. tá Esse esse ponto é fora da casinha. Com relação a estancar ou não estancar o aumento em 12%, 50% da inflação da, da, dos juros no Brasil. Acho que o Banco Central já deixou bem claro na ata que vai reagir como tiver que reagir enquanto a inflação estiver agressiva. Tá? Então, se vai estancar isso, se vai estancar um pouco mais, este não é o ponto, não sou eu que vou adivinhar onde é que é, porque não tem como adivinhar. Então, assim, o que eu posso dizer: é grande parte daquela inflação aí não vejo como estrutural, então não me preocupa, porque eventualmente a gente deve ver arrefecimento daquilo. Não vejo aquilo retroalimentando e continuando crescendo. Não tenho como dizer se vai ser 11,5, 12,5. 13%, quinze por cento. Não acho que é muito mais do que isso, mas eu achar que é dizer zero, tá? Com relação aos Estados Unidos, é... se faz necessário aumento do dos juros para começar a querer controlar a curva, não acho que tenho necessidade de ser algo agressivo. A gente tem ali vários fatores são pontuais que devem arrefecer, como por exemplo preço do veículo, preço do veículo novo e usado. É... Petróleo não se controla com. não vai controlar com a inflação, tá? E outros pontos ali de alimento, e por aí vai, além de fatores referentes à cadeia de suprimento, que vão aliviar à medida que o tempo passa. Tá? A gente tem aí é, vários, só para dar um exemplo: vários investimentos aí planejados, inclusive um plano europeu é, para construção de fábricas que são custosas de semicontores de chip que vai, daqui a dois, três anos, fazer uma baita diferença, aquilo ali vai desinflacionar o negócio todo. Mas é um negócio que leva um pouco de tempo. Ah, então é dois, três anos. Não foi isso que eu disse. O que eu disse é que esse é um exemplo de coisas que vão des, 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 desatravancar essa questão de, de supply chain, de cadeia de tá Focaria menos no número, focaria mais no motivo do aumento da taxa de juros, que não é estrutural e focaria mais no movimento das coisas. A gente está começando a falar em reduzir o nível de aumento de juros e começa a mostrar uma um slope da curva, tá?